alleen een klaar in rapport dan goed indicaat hoe het edificie is afgekeurd. Ik heb mijn edificie afgekeurd nog alleen voor lokale trata schimmels, die problemen met de structuur van het gebouw, dat is een hobby, maar het is groot dan. Pas op een gebouw met een kolommen die beton, dus niet kolommen die structuren die metal, maar structuren die beton die komen barst uit. En met die keren, elke keer dat ik een gesprek sint voor haar, en rekensommen, wat ik daarbij pas, als maar die kolommen die komen barst uit, dan kan je per se forse op de carga door de piso. Dus nós a contact minister também, lamentavelmente nós não há uma reunião ainda assim, pero nós a contact minister via mensagem e colega disse a nós que tá basic tá vai buscar lugar. Mas compreender também que é um tique difícil, passou na rua, não tem lugar assim na grande para acaparar a totalidade que do ano dos anos tem e gebouw atualmente. Esse é o produto também de negligência, se você me assina, of nalatigheid, of como você me assina, para o que é o gebouw novo. Passou o gebouw novo de pipeline de 2017 acaba, nós estamos em 2024, 7 anos depois, e nós não estávamos a compreender para o ministro que tudo custa geregeld, mas até dia de hoje nós não há uma movimentação tomar lugar, nem roçamento de lugar, lá está o ponimento de pedra, maneira de Ibiza, mas nós não estávamos a ponimento de pedra como já, algo necessário, nós queremos lugar para construir para cá. Por isso, se você não tem lugar na rua para por temporalmente hur, por isso, o lugar não te serve, tem esquemas tu caminha, sistema de erco não te funciona optimal, um rato sai que te traga, um rato sonha não te traga, e não te vai para somente para trazer de erco, te vai para uma situação de seu mês, não te apto para isso não te traga não, por isso, da dor de mesmo situação de erro aí tá conduzir com botar aí esquemas na tá bem tá nasce maneira bissa e nos tu sabe que isso é algo que tá muito perigoso para a saúde de gente e não tem questão que tá coisa de boca traga duche de erro com lugar a dizer não tá apto e já nós não há update ainda meu bissa for de diretor me não há a chance de papo com ele ainda. Met de keer avetari, nós lo vai buscar mais informação para o que está van zaken. Pas ora nossa, a fila indicana nós, que nós estamos bezig te buscando lugar para zo spoed mogelijk bij muda temporal a trobe e afwachten die gebouw novo.